tomando café, mas... Alexa, qual é a temperatura agora? Neste momento, está 3 graus Celsius. Nossa, 3 graus Celsius, viu? Nem tá tão frio. Vocês estão dando tchau pro cabelo comprido? Sim. Onde é que a gente tá indo então agora? No cabeleireiro. A gente vai no cabeleireiro. Nós vamos lá no nosso amigo Nelson cortar o cabelo, né? Isso. Bora! Bora lá, pessoal! Eu não aguento mais ficar com o cabelo no olho. É verdade, né? Mas quem tá com a juba maior ainda é o Marcelo, ó. O corte dele, na última vez que a gente cortou, era o maior. Mas o do Matheus caiu primeiro. Não, sim, mas é que o Matheus tava com a franja maior a última vez. Tu tava com a franja menor, mas tava mais comprido aqui atrás, atrás, ó. Tem bastante. Olha que mais comprido atrás que tá o cabelo do Marcelo. O do Matheus não tá tão comprido atrás, porque o corte tinha sido diferente da outra vez, né? Bora lá cortar o cabelo, então. Uhul! Sim, tchau, cabelo comprido! Yeah! Agora sim, bom dia! Bom dia, pessoal! Bom dia! Estamos indo cortar os cabelos! Mamãe tá dirigindo distraída e tava levando vocês pro colégio, né? É. Vamos trocar o caminho então e ir rumo ao cabeleireiro. Agora sim, né? Acertei o caminho, a gente tá indo lá no Nelson. Tava na hora já de cortar essas madeixas de vocês, né? A última vez que a gente cortou tinha sido, sabe quando? Em janeiro, se eu não me engano, ou dezembro. Nossa, já faz uns 6 meses que a gente cortou o cabelo, pessoal. Acho que foi fevereiro. Fevereiro? Vou até dar uma conferida aqui. Chegamos, minha galerinha. Vamos lá? Sim. Olha como tava comprido. Quanto cabelo que o Marcelinho tá deixando aqui, né? Nossa, tava comprido, né? Tava muito comprido o cabelinho do Marcelo, olha. Prontinho? Tô. Tá muito lindo. Olha quanto cabelo que tu deixou aí. Viu só? Olha aqui pra mamãe. Ai, que bonito. Que lindos que ficaram. Deixa eu ver que espetáculo. Mas olha que bonitos. É bem melhor botar máscara com cabelo cortado. Por quê, amor? Vai ter cabelão aqui. Né? Atrapalhava na orelha? Eu tinha que tirar a máscara, eu tinha que colocar primeiro a máscara, depois o óculos. E agora? Agora não precisa, né? Porque colocar a máscara, porque o cabelo não vem até aqui. Ai, ele não fica incomodando assim na frente. Ele não vem até aqui, ele só vem até aqui. Verdade, verdade. Ai, soninho, vamos lá. Eu tenho um pouquinho de comida. Agora a gente vai no mercado um pouquinho, tá? Comprar lanchinhos pro colégio segunda. Vai passear mais. Passear um pouquinho mais, pessoal. Cadê minha mãe? Aqui. Nem lembrava mais que tinha cortado o cabelo. Fica aqui pertinho. Tá. Agora a gente tá no mercado, então, né? Vamos lá? Eu gosto de tangerina. Eu gosto desse vinho. Tangerina é lá do outro lado, filho. Aqui não é natural. Tá bom. Pega um de manga maçã pra Mônica. Tá, manga maçã e laranja. Isso, esse aí. Cuidado aqui. Que a Mônica adora esse aí.
Eles parecem outras crianças com o cabelo cortado, né? Agora a gente vai comer um bolinho de limão com chocolate, um bolinho de cenoura. Pessoal, hoje já é domingo, a gente acabou de lavar o cabelo, né? É. Então, vocês cortaram o cabelo no sábado, ontem a gente não lavou o cabelo, hoje a gente lavou o cabelo e ficou um pouquinho diferente, né? Então, lavado em casa, ficou um pouquinho diferente. Oi, filha. Oi. Tá legal o cabelo de vocês, né? Agora vai ficar assim, natural, vai ir crescendo, bom que a franja não tá comprida, né? Vai demorar pra gente ter que cortar de novo. Vamos dar um tchauzinho aqui, então? Tchau! Até mais!